Cada dia, novas descobertas na área da ciência são reveladas. E no vídeo de hoje, você vai ver que sons ouvidos em Marte mostram que o planeta vermelho pode estar mais vivo do que imaginamos. Estudos mostram que terremotos em Marte vêm apresentando alguns barulhos semelhantes a roncos em sua superfície. A hipótese mais plausível é de que o planeta não está morto, assim como os cientistas acreditavam estar, e que esses acontecimentos misteriosos se tratam de atividade vulcânica em andamento. O geofísico da Universidade Nacional Australiana responsável pela pesquisa disse que saber que o manto marciano ainda está ativo é crucial para a compreensão de como Marte evoluiu como planeta, e isso pode ajudar a responder as perguntas fundamentais sobre o sistema solar e o estado do núcleo e manto de Marte, e também a evolução de seu campo magnético, agora ausente. O artigo foi publicado na revista Nature, onde todo o processo até chegar às conclusões finais do estudo foi explicado detalhadamente. Inclusive, vou deixar o link desse artigo na descrição. Segundo o artigo principal, o estudo se iniciou com a chegada da sonda espacial InSight da NASA, no ano de 2018, contendo informações sobre atividades noturnas na superfície do planeta. O barulho captado foi carinhosamente chamado de batimentos cardíacos, e até então os cientistas acreditavam que só ocorriam durante as noites marcianas. Contudo, os pesquisadores acreditavam que alguns terremotos poderiam ter passado despercebidos. Na época, eles usaram duas técnicas não convencionais, que só agora vêm sendo aplicadas na geofísica, para procurar mais dados de atividades sísmicas na sonda. E foi assim que detectaram 47 novos eventos sísmicos, encontrados em uma região de Marte conhecida como Cerberus Fossae. E ao se aprofundarem mais no assunto, tentando descobrir a causa dos terremotos em Marte, a análise revelou que não existe um padrão, descartando a influência da lua marciana Phobos. Os cientistas descobriram que esses eventos ocorrem repetidamente em todos os momentos do dia marciano, enquanto os Marsquakes detectados pela NASA no passado pareciam ter ocorrido apenas durante a calada da noite, quando o planeta está mais quieto. Mas como os Marsquakes em Marte podem mudar a história humana? A colonização espacial vem sendo bastante discutida nas últimas décadas, e com o planeta vermelho apresentando atividades sísmicas, a ideia de estabelecer vida humana em Marte deixa de parecer tão ilusória. Entender o campo magnético de Marte, como ele evoluiu e em que estágio da história o planeta parou, é obviamente importante para futuras missões e é fundamental no caso dos cientistas um dia esperarem estabelecer vida humana em Marte. Até porque os campos magnéticos são de extrema importância para a vida humana, como por exemplo o campo magnético da Terra, que nos protege contra a radiação cósmica, que poderia destruir facilmente toda a vida aqui em nosso planeta. Porém, para ter um campo magnético, o planeta precisa ter em seu núcleo um fluido giratório convectivo e eletricamente condutor, que converte energia cinética em magnética. Entretanto, isso ainda está longe de acontecer no planeta vermelho. Mas saber que Marte está em atividade outra vez pode significar supostamente o retorno de um campo magnético, aumentando a possibilidade de vida em sua superfície. E você, o que achou dessa descoberta? Me conte aqui nos comentários e se gostou do vídeo de hoje, deixa aqui o seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos e inscreva-se no canal se for novo por aqui. E aos meus apoiadores, meu muito obrigada pela contribuição e pelo carinho de vocês. Desejo a todos uma ótima noite, obrigada por me acompanharem até aqui e nos encontramos no próximo vídeo. Tchau!